festa de agosto e você com a TV Rádio Imperatriz. Olha que eu achei aqui, Marrom Dias. Porra, rapaz, prazer, Ronan. Prazer. Gente, o Marrom Dias, ele é um artista da nossa cidade de Ribeirão das Neves. Ele já fez músicas aí para cantores aí importantes, principalmente. Marrom, fala um pouquinho pra gente aí do seu trabalho. Mano, a gente vem trabalhando aí. Escrevendo um pouquinho, mandando música para Elias Wagner, Mário Batista, muitos outros aí. Wagner! É o Elias, Elias Wagner! Fez composição de música aí bacana, né? Teve muita visualização no canal do YouTube. Principalmente, né, Marrom? Mais de 100 mil, né? Mano, a última vez que eu li estava 321 mil de vídeo. Qual música que é do Elias Wagner? O Elias está assistindo 3 músicas. Qual foi mais sucesso? Cama Vazia. Cama Vazia. Pra você ouvir, é só ir no canal do YouTube e procurar lá, né? Cama Vazia do Elias Wagner. Cama Vazia. Cama Vazia do Elias Wagner e... Tem outro que gravou também? Tem. Ah, teve uma mulher, não? Tem uma mulher. É muita, mas não lembro de cabeça. Nossa senhora. Canarinho Rouxinol. Canarinho Rouxinol também gravou a música da gente. Agora. Primeira mão. Vai sair o DVD de Elias Wagner e Amado Batista. Caramba, parabéns, Marrom! Primeira mão para a Rádio Imperatriz, hein? Primeira mão! TV Rádio Imperatriz está satisfeita com você, rapaz. Sempre aí dando aquela força, principalmente nos nossos trabalhos, né? Ô, Marrom, fica aí esse abraço gostoso para você, nossa aí, da TV Rádio Imperatriz, meu, da Mônica, do Rupão. Mano, eu que agradeço o espaço e parabenizar você. A Poliane Félix, nas imagens. Isso aí no Facebook, Marrom Dias. Gente, procura lá no Facebook, no YouTube, em todas as plataformas, no Quate, no Instagram, Elias Wagner, Amado Batista, e tem uma música, Amo Por Nós Dois, que é muito linda, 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 Cama Vazia, Outras Vidas, Nunca Mais, Nunca Mais, tá com 400 e poucas mil visualizações. Procura no YouTube. Só procura lá, Elias Wagner, Amado Batista, vou ficar por dentro do nosso trabalho. Então tá certo, Marrom, grande abraço, obrigado. Obrigado, brigadaço mesmo pela oportunidade. Rádio Imperatriz, ó, coladinha número 1, viu gente? Número 1. Ah, parabéns ao senhor prefeito Juninho Martins. Não podemos esquecer, grande prefeito Juninho Martins, essa bela festa, né, que ele vem promovendo aqui todo ano. Gente. E sem contar que Ribeirão das Neves tá uma maravilha. O Dalberto Alves, secretário também, de Cultura, também esporte. Parabéns, um abraço, Pedro Lares, sim, né? Nossa, e todos nossa. Aí envolvidos aí nesse parabéns trabalho. Parabéns pelo evento. É isso aí, então tá parabéns. Certo. Muito obrigado, Marrom, mais uma vez e sucesso para você, tá? Obrigado a vocês pela oportunidade, Ronan. E continua isso, cara, grande profissional. Muito Ronan obrigado. Silva, Ronan Silva. Ó, guarda esse nome. Ronan Silva. Baita do profissional. Muito obrigado, Marrom Dias, pelas palavras. Então, nós vamos continuando aqui com os bastidores da festa de agosto de 2024. É aqui na TV Rádio Imperatriz.